difícil. Na minha época era complicado, só tinha esse clube que você tá vendo hoje. É o único que tinha na época, na década de 60. Nossa, era um clube assim, como é no meio dos matos verdes, né? Era o único clube mais cercado que tinha. Tinha cada história, se eu te contar cada história que aconteceu aqui, teve uma época que, nossa, olha, vou te dizer, foi um dos melhores. Um assim, um piquenique maravilhoso.